Se agrofloresta se planta todos os estratos ao mesmo tempo, como conciliar o dia certo para abrir uma linha no sistema SAF? Então, cada dia é um dia, tá? Cada dia é um dia, cada dia tem um impulso, tá bom? Então, você vai plantar as culturas de acordo com o seu foco de produção. Por exemplo, uma cultura que é muito plantada na agrofloresta, a bananeira e o eucalipto, certo? Bananeira e eucalipto aí, que na agricultura da abundância nós chamamos de paípto e a mãe naneira, tá? A mãe naneira porque ela vem trazer essa função de mãe para o sistema, né? Ela vem trazendo essa função aí de mãe, de abrigo, de proteção, de alimento, e o paípto também é a função de pai, de trazer um direcionamento para o sistema, trazer proteção, trazer água para o sistema, tá? Então nós temos essas duas plantas aí que na agricultura da abundância nós chamamos de mananeira e o paípe. Então, essas duas culturas, vamos tirar essas duas culturas como exemplo, tá? Como exemplo. Então, por exemplo, eu posso estar plantando minha bananeira, minha mananeira? Posso estar plantando, tá? Mas qual é o foco que eu quero para aquela bananeira, certo? Se for para produzir frutos, eu quero aqui para produzir frutos, tá? Então, eu vou plantar as bananas para produzir frutos. Beleza, então vamos plantar em um determinado ritmo que seja propício para a bananeira produzir frutos. Eu quero que a bananeira produza biomassa, meu foco é biomassa, eu posso até colher alguns cachinhos de banana, né? Eu posso até colher aqui uma bananinha aqui, outra ali, mas o foco dessas bananas aqui, desta linha, vai ser para produção de biomassa. Então vai ser outro ritmo que nós vamos estar plantando. Então a gente precisa entender exatamente quais são esses impulsos, tá? E como que a gente, o que a gente almeja. Tá? Porque se a gente colocar tudo no mesmo saco, a gente não vai ter o maior e o melhor potencial das plantas, tá? E vamos estar aí deixando de lado toda essa influência dos ritmos astronômicos que vão potencializar as nossas plantas e reduzir nossa produtividade.